Mas eu quero convidar uma senhora linda, bonita, que quando está a declamar, uau, é o poder de Deus. Como é que chama ela mesmo? Poetisa Sueli. A salva de palma, por favor. Porque no coração de ninguém cabe a certeza de voar sem ter medo das ameaças, o sorrir sem ter medo do chorar, o dar sem saber de onde tirar, o abraçar sem se enojar e o corrigir sem magoar. Esse é o amor que ninguém pensou, porque nos preocupamos em matar. E aquele cujo mundo um dia guiou, deixou que tinha por nos amar. Esse é o amor que ninguém pensou. Aplausos. Agora chegamos ao momento de consagração. Eu vou chamar alguém. Ela é uma mulher cheia de vitórias, que vai nos consagrar com um louvor. Ela é Ana Manuela. Ana Manuela. Ana Manuela. Amém. Aleluia. Chamo-me Ana Manuela. E vou dizer assim: você está sentado aqui, tudo muito bem, você veio para se divertir, mas você não veio passar tempo. A cada instante que você passar aqui, a cada minuto que você passar. A peça nos faz refletir sobre o nosso caminhar no mundo, sobre as nossas decisões, sobre as atitudes que nós tomamos durante o dia, durante a nossa jornada, e também das pessoas que andam conosco, né? Quem são as pessoas que andam conosco? Quem são as pessoas que nós escolhemos para estar do nosso lado? Foi uma peça super espetacular, uma peça muito linda. Uma peça que, na verdade, conta as realidades de todo o ser humano. Uma peça que mostrou-nos realmente qual é a nossa origem, qual objetivo nós temos de vida, né? Mostrou-nos verdadeiramente que nós somos da origem, somos a essência, ou que a nossa essência é Deus. Caminho. Às vezes sinto que as coisas não são como eu desejo. E começo a encontrar contradições que me apostam como existência. E outra vez confusa, confusa, confusa! Boca! Você tá raiva? E não precisa ser sem propósito, não!
vivendo a vida de maneira plena. Lo pobre, lo rico, lo branco, lo negro, todo tiene un sueño en su corazón. Su agresión puede estar dolada o ainda escondida no fundo de su corazón, esperando para ser descoberta. Realizar ese sueño es que da propósito significar una vida. Si souberes ouvir a voz de su corazón con discernimiento, descubrirás a su verdadera vocación. Aquel chamado que Dios llama para ti, para tu viver e realizar e ser feliz como ele. E foi uma peça que demonstrou verdadeiramente, claramente as nossas realidades. Conseguimos nos rever completamente nela. Amei a peça e, na verdade, eu gostaria também de recomendá-la, né, para vocês que, por outra, né, não tiveram presente. Uma vez, se fazerem presente, participar ou aderirem à peça, porque é uma peça muito linda, muito espetacular. Vocês vão gostar. Obrigada. É uma peça muito, muito interessante, uma peça bastante educativa, uma peça de reflexão grande. Está de parabéns o grupo teatral, primeiro de maio, está de parabéns o elenco todo, está de parabéns a equipa toda. É uma peça para refletir, uma peça essa para nós. Levamos em conta, foi que nem todos os dias vemos uma peça deste de teatro neste gênero. Então, está de parabéns mais uma vez à minha peça, muito obrigado. Coordenar o evento de hoje não foi fácil, né? Como tem sido sempre, é uma tarefa que a gente sempre faz por prazer, que é transformar a mente dos nossos clientes. Por intermédio da arte, que é o teatro. E é um prazer. E a gente vai continuar a trabalhar cada dia mais para poder engrandecer o nome do coletivo de arte 9 de maio por intermédio do teatro. Você precisa crescer, precisa influir, precisa perceber origem, de onde você veio. Nós somos de fora para dentro, nós somos de dentro para fora. Você sabe. Foi um sacrifício enorme trazer esta peça que, desde o princípio, quando nós concebemos o trabalho, no caso eu, na qualidade do escritor ou dramaturgo desta peça, eu tive vários questionamentos, várias perguntas, que no fim de tudo depois eu comecei a ter resposta, porque, na verdade, a origem é daqueles trabalhos que nos obriga a desafio, nos obriga a entender quem realmente nós somos. Portanto, nós levamos aproximadamente 90 dias para trazer esse trabalho ao público. E uma das coisas em que nós sentimos na peça é pelo facto de que só a sua escrita e também a forma como nós concebemos esse trabalho foi de uma forma muito profissional e muito profunda, onde nós obrigamos os atores a entenderem a origem, nossa origem com Deus e também a nossa origem como africano. Claro, não é? Um dos maiores objetivos que nós tínhamos e temos com esse trabalho é fazer com que esse trabalho chegue a mais pessoas e desperte as mentes, não é, de quem tiver contato com esta peça. E hoje nós conseguimos sentir uma grande satisfação naquilo que está o público, sobretudo famílias que estiveram presentes e notaram que realmente é uma alta reflexão para despertar o valor que nós carregamos,
que não é um valor comprado ou um valor buscado por uma academia, não. É um valor que nós nascemos com ele e precisamos despertar esse valor a toda a comunidade. A Nazaré é uma jovem que anda perdida no mundo à procura de respostas de onde é que ela vem. E nesse caso, praticamente a Nazaré fala com os astros. Os astros dão todas as respostas ou respondem todas as questões em que a Nazaré pergunta. Nesse caso, estamos a estrear a peça Origem. Eu sou da opinião que nós devemos saber quem somos nós e qual é a razão da nossa existência. Por esse motivo, o coletivo de artes 1º de Maio veio brindar o povo angolano com essa peça estrondável, magnífica, com belos atores e um grande diretor. Obrigada. Para as pessoas, não é, que não tiveram a oportunidade de estar hoje, no dia da estreia, perderam, não é? Perderam, mas não ficou tudo perdido, né? Porque nós ainda poderemos levar esse espetáculo a mais salas de teatro a nível de Luanda e também a nível das outras províncias do país. Portanto, esta peça é uma terapia verdadeira para as famílias, para o jovem, e é uma revolução, uma forma de revolucionar aquilo que é o nosso sentido com a vida, aquilo que é o nosso propósito com a vida. Então, origem, a peça Origem ainda vai ser apresentado em outros palcos. Claro que você, que não teve a oportunidade de estar aqui no dia da estreia, fica atento nas nossas páginas e também, claramente, na comunicação, não é, social. É isso! Deus é bom em todos os tempos. Converta-se. É chegada a hora! Essa é a nossa origem. Essa é a nossa origem. Por isso, digam todos e vamos levantar. Com toda a honra da vossa presença. E vou repetir as palavras que eu vou dizer. Eu sou. Eu sou. Eu sou. Eu sou. Eu sou. Eu sou. Original. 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 Eu sou. Eu sou. Segundo. Segundo. O que Deus disse. Ao meu respeito. Ao meu respeito. Eu sou. Eu sou. Especial. Especial. Eu sou. Eu sou. Valioso. Valioso. Aqui, Movicu, aqui a arte e a cultura têm expressão. Tem expressão. Aqui a arte e a cultura têm expressão. E a cultura tem expressão. Aqui a arte e a cultura têm expressão. Movicu, aqui a arte e a cultura têm expressão.